Cal, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar do ressurgimento da YG Family. Ai, como você sabe, quem acompanha a Quarta com as Natizas, gente, toda quarta a gente faz live aqui nesse canal, você sabe que a gente tava dividido entre dois temas, um vídeo sobre o Blackpink e um vídeo sobre a YG Family. A gente até fez uma enquete na comunidade do canal e ganhou o ressurgimento da YG Family. A gente tem trazido pro canal, igual no último vídeo de domingo, sobre o Jay Park e a IU e toda a relação do featuring dos dois, umas análises um pouco diferentes, não só relacionadas estritamente ao K-pop ou coisas do K-pop, mas talvez a acontecimentos no K-pop. E a gente vai falar agora sobre esse negócio da YG Family tá voltando com tudo. Mas se você já chegou nesse canal, já se inscreve, já dá like, já comenta, vem participar da Quarta com as Natizas, vai engajar nesse canal, porque a gente precisa de você pra crescer e chegar em mais pessoas. Sim, vai seguir a gente nas redes sociais ao lado também, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal, a roxinha, a gente tá vendo tanta coisa por lá, a gente vai começar a ver Quindle também com vocês quando estrear. Então vai seguir a gente lá, porque a gente quer crescer muito nas outras redes sociais, por favor. Gente, uma coisa que a gente percebe nessa coisa de family, que é muito normal ter isso, principalmente dentro da Big Three, empresas grandes do K-pop, porque geralmente elas têm legado e uma história muito grande dentro do K-pop, com vários atos. A gente vê todo final de ano aí a SM fazendo projetos, né? Tipo assim, uma live com todos os artistas. Agora a gente teve o Girls on Top, a gente teve também Zoo. Então assim, é normal. Só que a YG Family há muito tempo tava sumida. Pra gente falar sobre a YG Family, a gente tem que voltar um pouquinho lá no passado pra gente contextualizar de onde que surgiu, né? A YG Family surgiu lá atrás com Big Bang e 2NE1. Sim, gente, os dois primeiros grandes grupos da YG eram vistos juntos o tempo inteiro. Eles promoviam juntos o tempo inteiro. Como esquecer das apresentações da CL com o G-Dragon? Keep looking at my... também que o pré-debut oficial do 2NE1 foi com uma música chamada Lollipop em parceria com o Big Bang, com o MV junto pra apresentar as meninas juntas, e eles eram vistos juntos realmente o tempo inteiro. E como esquecer daquela época que teve o YG Family Concert no Japão, onde tinha toda a galera dourada da YG. A gente teve o Big Bang, 2NE1, Winner, Icon, Epic High e Lehigh. Mas infelizmente, em 2016, com o desmente do 2NE1, todas aquelas polêmicas em volta do Big Bang, o Icon e o Winner perdendo membros, a YG Family nunca mais foi a mesma. E o que que acontece, gente? A gente foi vendo esse conceito meio que dissipando, né? Depois que o Psy saiu da empresa e com a ascensão absurda do Blackpink, principalmente aqui no Ocidente, acho que a YG começou a proteger tanto esse novo commodity aí, tipo assim, a gente tinha perdido alguns membros, tinha perdido um grupo aí grande que era o 2NE1, agora a gente tinha um novo grupo global que superou qualquer expectativa pro debut do Blackpink. Então eles começaram a tratar o Blackpink como uma coisa meio que separada da YG Family. Inclusive, quem consegue esquecer daquele vídeo clássico do Bob chegando a dizer que a imagem que os artistas da YG passam nos seus MVs e nos palcos é bem diferente das regras e restrições impostas aos artistas dentro da empresa. Muitos de vocês, YG 밖에서 YG를 바라보셨을 때는 굉장히 자유로운 일단 사실 YG 안에서는 사실 굉장히 귤이 엄청납니다. 일단은 블랙핑크 애들이랑도 못 만나게 합니다. Ah, yeah? Então é uma coisa muito louca de pensar que, tipo assim, eles começaram a separar o Blackpink um pouco disso e meio que alienar os outros grupos. E quando a gente vai olhar a história dessas trainees da YG agora, que estão mais nativa da terceira e quarta geração, são pessoas que se conhecem há anos. Por exemplo, o Jinwoo entrou na YG em 2010 junto com a Jennie. Eles são colegas de empresa há mais de uma década. São pessoas que se conhecem, que conviveram juntas, que treinaram juntos há muito tempo e nunca mais se falava disso. Tipo, quando a gente vê a história do K-pop, a gente via collab stages até no MAMA, nas premiações de final de ano, MVs especiais ali pra promover tipo um certo grupo, ou um certo grupo de idols daquela empresa. Isso acontece com todas as empresas da Big Three. Só que a YG foi perdendo isso, principalmente depois de 2016, com a ascensão de um grupo e a perda de membros de outros. Então foi uma coisa muito triste pra todo mundo que acompanhava a história da YG, porque realmente a relação, pelo menos no ON, dos idols parecia nunca mais ser a mesma, né? Mas aconteceu uma coisa muito interessante nesses últimos dois anos, que tipo, foi meio que acontecendo naturalmente um despertar da família YG depois de uns 4 anos ali de nenhuma interação pra gente. O ponto da virada da YG Family, quando todo mundo começou a perceber que talvez alguma coisa pudesse estar mudando dentro da empresa, foi quando o Icon participou no ano passado do Kindle. E na hora de trazer uma participação especial, uma colaboração, eles colaboraram com ninguém menos que a Lisa do Blackpink. Isso foi tão icônico que parou a internet, parou o mundo inteiro e deixou todo mundo que acompanha a história da YG meio sem acreditar. Tipo, será que isso vai acontecer mesmo? Porque a gente ficou tanto tempo sem ver nenhuma colaboração acontecendo no ON com a galera da YG que a gente ficou, uai, vai acontecer isso mesmo?
E depois disso, realmente uma chave virou dentro da empresa. Momentos que provavelmente aconteceu no off, começaram a acontecer no on. A gente começou a ver acontecendo, como por exemplo a Jenny mandando buquê de flores para os seus colegas de empresa, como a Rosé, a Somi e os meninos do Winner. E claro, ao longo desses anos, a gente sempre via a galera da YG promovendo os outros lançamentos da empresa, às vezes nos seus Instagrams ou stories, mas nada como a gente está vendo agora. Por exemplo, o Jinu, a Jenny e algumas das meninas do Twice foram no show do Minho para poder apoiar ele. Os meninos do Icon e os meninos do Winner estão direto em eventos juntos. Então a gente tá realmente vendo no on a interação da galera da YG que a gente não via há muito tempo. E todas essas interações aí gerou, acho que a interação humor, que tava todo mundo pedindo. Na verdade, ninguém sabia que precisava até acontecer, que foi essa live maravilhosa aí, que teve aí vários capítulos no YouTube, né? Com dois membros do Icon, dois membros do Winner, dois membros do Treasure e a Jennie do Blackpink. Foi muito legal, teve ali vários encontros de várias gerações, né? Tinha até do Jax Kiss, teve muita coisa legal ali, de todas as pessoas que agora compõem a ID Family, né? Teve o membro do Akimu, enfim, foi muita gente legal que tava ali participando. Eles fizeram vários challenges, vários grupos, várias coisas, competições, geraram várias coisas legais pra gente ver, vários entretenimentos, várias ceninhas ali que vão ficar pra sempre no nosso coração, mostrando mais uma vez o tanto que a YG Family se gosta, o tanto que eles se respeitam, a química que eles têm um com o outro, são colegas de trabalho que se admiram. Então é muito legal pra gente, que é a YG Stan, ver um pouco mais disso, mas talvez a pessoa que seja mais responsável pela maioria desses momentos, dessa nova leva aí de ressurreição da YG Family, seja o Rooney. Pra você que não acompanha o Winner, gente, cara, ele é o main dancer e rapper do Winner, né? Ele tava no exército, voltou agora. Mas talvez dos meninos do Winner seja ele a pessoa mais interessada com essas coisas da internet e de marketing empresarial da YG. Porque assim, ele tem revivido praticamente todos os commodities da YG, né? Não é só o Winner, tá? Ele coloca todos os velhos do Winner que não sabe mexer direito no Instagram e no TikTok e afins pra fazer milhares de challenges e tal. Mas ele, cara, é melhor marqueteiro do que qualquer pessoa que tá trabalhando dentro do marketing da YG. Ele tá promovendo os challenges do Treasure com Darari. Ele tá promovendo os próprios solos dos meninos do Winner, como agora o hino, a só Scout do ano, gente. Que foi Born to Love You do Yoon. Como ele também está quebrando a internet, juntando o que? A Lisa e as meninas do Blackpink em challenges com ele. Tipo, os vídeos que ele faz com a Lisa pegam milhares de views. E assim, sério, ele não faz só isso, né? Tipo, além de promover também os dançarinos da YG, né? Os membros da YGX, ele também promoveu uma coisa muito interessante no K-pop, que foi uma mini reunion do 21. E pra quem sabe a história do 21, pra quem conhece tudo isso, quão sofrido foi, ele conseguir fazer essa reunion, trazer isso pra gente, é muito grandioso. Se você quiser saber um pouco mais dessa história, um pouco mais sofrida, a gente tem um vídeo contando como a YG destruiu o 21. Mas isso simplesmente foi um ato gigantesco. Mas a gente não poderia esperar menos do que a gente tá apelidando o próximo CEO da YG, né, gente? A gente tem que apelidar ele assim, porque ele é o sucessor nato. Ele é muito competente em gerenciar os grupos da YG melhor do que a própria YG. E aposto que ele não tá ganhando um puto por isso. Com certeza não tá. Não, eu acho assim, é muito grandioso tudo que ele fez de trazer o último. Não só o que ele tem feito já pros atos da empresa, mas também ter a consideração com as pessoas que seguiram esse grupo, que moldou a YG, sabe? Exatamente. É uma consideração com todo mundo que acompanhou a história da YG e com as meninas também, mesmo elas não estando mais na YG. E toda essa reformulação da empresa e tudo isso que a gente tá vendo de novo, trouxe melhoras não só pra união da YG Family, no ON pelo menos, mas nos próprios grupos dentro da YG. Um exemplo disso é o Treasure, né? Depois de anos de uma má administração com o grupo, a gente tá vendo uma era extremamente bem trabalhada com esse novo mini álbum dos meninos, com uma title extremamente bem promovida, com b-sides que fizeram muito sucesso, e com isso veio a aclamação. Eles são million sellers, eles tiveram first win deles com o Dikjin, além disso eles vão ter uma b-side com o MV que é Darari, e que foi o primeiro grande viral no TikTok dentro da Coreia. A gente sempre falou aqui sobre a administração do Treasure, que sempre faltava um pouquinho para os meninos acontecerem, para eles hitarem, era só eles começarem a fazer música que a Coreia gostasse um pouco mais, e isso tá acontecendo. Eles estão há anos luz de administração com o Treasure do que eles estavam há algum tempo atrás, só falta colocar os meninos na TV, porque aí eles vão deslanchar para sempre. Outro grupo que a gente tá vendo algum tipo de melhoria também é com o Icon. É um dos grupos mais importantes para a história da YG, assim, os meninos sofreram muito, passando por dois reality shows para debutar. Eles realmente fizeram muita questão de acontecer enquanto grupo, e eles tiveram sucessos gigantescos
gigantescos aqui no Ocidente, na Coreia. Mas, infelizmente, muito do grupo se perdeu quando eles perderam o BI, que era literalmente assim um dos maiores líderes da história do K-pop, um dos maiores compositores da história da YG, um dos maiores atos que a YG já produziu, já promoveu pro mundão aí afora. E eles ficaram ali, acho que um tempo, sem saber o que fazer, perdidos. Eles ficaram mais de um ano sem promover nada, sem lançar coisa nova, até que eles voltaram com o Dive, tiveram uma era bem sucedida ali, depois uma era bem sucedida ali com o YYY. Aí todo mundo ficou naquela dúvida. Tá, eles estão colocando trabalho novo, porque também sem trabalhar geral não dava pra ficar, né? Todo mundo tem que alimentar suas famílias. Mas qual vai ser o futuro do YG? Será que eles vão sair da empresa e vão querer montar uma coisa nova, tentar, às vezes, ir atrás do BI pra um retorno? Mas agora a gente tá conseguindo ver que eles conseguiram achar, dentro desse desconforto que foi perder o líder deles, um conforto dentro da YG. E eu acho que a gente, que é a Iconic, ficou um pouco em dúvida de como seria o futuro dos meninos depois dessa grande perda, ficou um pouco mais tranquilo quando eles fizeram parte do Kingdom, né? Tipo, eles reacenderam muito a chama do fandom, eles conquistaram novos fãs de K-pop da quarta geração com toda essa trajetória deles dentro do programa, e logo depois disso eles começaram a ficar mais ativos, fazendo lives. A gente viu uma massiva de fãs apoiando tudo isso, né? Da paternidade do Bob e dessa nova fase da vida dele. Os meninos fazendo aí, produzindo coisas novas, participando aí das lives da YG e ainda fazendo um cover maravilhoso de Dick Jin, um Dance Practice, né? Junto com os meninos do Treasure também ali aparecendo ao final. Ou seja, nos mostra, ou pelo menos nos tranquiliza, isso aqui tudo achismo, tá? A partir daqui do que eu tô falando. Mas mostra pra gente que talvez eles queiram continuar como um grupo, sim, que eles vão renovar com a YG, sim. Porque uma coisa que a gente vai deixar pra falar mais no final, mas é uma coisa muito certa. Quando um grupo tá pra desbandar ou não assinar, apesar de ser uma coisa dolorosa, principalmente quando são coisas abruptas, os sinais estão ali. A gente consegue perceber o grupo com menos atividades, às vezes menos promoções, silenciados na internet. Não botando a carinha no sol, né? E o que a gente mais tá vendo no Icon é eles colocando a cara no sol, eles fazendo coisa, eles colocando a cara deles ali, projetos. Então a gente sente que talvez eles renovem, sim, com a YG. Outro grupo que a gente tem certeza que vai renovar é o Winner. Bom, a gente até falou aqui de uns membros do Winner, né? O Rune, ele não para, mas os outros membros também estão fazendo muita coisa, como por exemplo o Minou, depois desse sucesso gigantesco dele no Show Me The Money como jurado. Ele emplacou diversas músicas nas paradas coreanas. No final do ano passado, tava todo mundo ouvindo coisas que o próprio Minou produziu. E além disso, o Yoon lançou a Sorte Masculina, como a gente já falou aqui, Born to Love You. Inclusive, Born to Love You foi escrita pelo Yedam, né, gente? Sucessor natural aí do BI. Ele já escreve várias músicas desde que ele era muito novinho dentro da YG. E os meninos estão sempre mostrando que eles estão juntos, eles estão trabalhando aí pra trazer o comeback, pra poder salvar o K-pop, como eles sempre fazem quando eles voltam. Então, a gente realmente acha que o Winner vai continuar aí como um grupo por um bom tempo. Falando de salvar o K-pop, bom, veio aí, né, VIPs? O Big Bang com o Still Life agora em abril está realmente, finalmente fazendo seu comeback desde 2017, depois de anos sofridos, onde perderam-se membros, tentativa aí de suicídio com membros. A gente fala tudo disso aqui no canal, é só você procurar. Então assim, o Big Bang, sem sombra de dúvidas, é o grupo mais influente da história do K-pop, é o grupo mais influente que a YG já produziu, e eles são revolucionários em várias coisas dentro do K-pop. Estudar a história do Big Bang é estudar a história do K-pop, eles são muito especiais e muito importantes. Então ficar nessa coisa da gente sem saber o que, que seria do destino deles, porque eles voltaram todos do exército, o Taeyang aí foi pai, tem muita coisa acontecendo na vida pessoal dele. Muito se passou, né, depois do exército, mas eles finalmente voltaram, veio aí, eles vão salvar o K-pop. Nunca o nome deles teve tão relevante. Quando eles anunciaram que eles finalmente voltariam, que o comeback tava gravado, que o MV tava gravado, eles trendaram no Navy, ficaram dias ali sendo os assuntos mais comentados entre os coreanos, né, lá nas redes sociais coreanas. Então assim, a gente tá muito esperançosa pra essa era, porque a gente nunca viu tantos grupos da YG simultaneamente, assim, num período de 6 a 7 meses promovendo junto, até porque a YG nunca foi muito boa de conciliar vários grupos ao mesmo tempo, mas tá acontecendo, sabe? E bom, gente, vamos falar do elefante na sala, vamos falar do que todo mundo tá esperando, que é o Blackpink, né? A gente nem vai se aprofundar tanto aqui sobre a carreira do Blackpink, porque a gente vai fazer inclusive um vídeo pra vocês ainda, analisando um pouco como que as meninas conseguem se manter tão grandes, tão gigantescas no mundo inteiro, sempre no topo, com pouquíssimas músicas e com a administração péssima da YG. Enquanto o grupo não dá pra passar pano pra YG, realmente o trabalho é muito mal feito, eles não conseguem realmente dar o gerenciamento que o Blackpink precisa e necessita, mas em
relação à carreira solo, gente, a YG não é nem de longe a pior empresa, tá? A gente raramente vê membros debutando solo, né, em um grupo, com menos de 6 anos de carreira. E a gente tá vendo em um mesmo ano duas das meninas debutando solo, a Jennie com diversos trabalhos com a marca que ela é embaixadora. E a gente ainda teve o drama da Jisoo, né, Snowdrop, que foi um drama de horário nobre da JTBC. Então, assim, a gente consegue ver que, pelo menos com carreira solo, a YG consegue administrar muito bem as meninas. Além disso, a gente tá vendo que as meninas estão aí de volta no estúdio, a Jennie voltou pra Coreia, a gente tá vendo as meninas todas juntas trabalhando no próximo trabalho do Blackpink como um grupo. Então a gente pode esperar que talvez aí no final do primeiro semestre, no início do segundo, a gente tenha um novo comeback das meninas, porque a gente não aguenta mais esperar. Todos os insiders da indústria dizem que esse comeback vai sair. A gente sabe que demorou demais, por isso que a gente vai preparar um vídeo só pra falar dessa ótica. Mas sim, gente, em termos de carreira solo, as meninas não estão na pior empresa não, tá? As meninas trabalhando aí nesse próximo comeback, tá? A gente chuta, de novo, especulação, que talvez isso vai vir no finalzinho do primeiro semestre, inicinho do segundo. É mais ou menos onde a gente consegue encaixar esse comeback pra não demorar também tempo demais a ponto dos Blinks se suicidarem e nem também atrapalhar os comebacks da empresa, porque isso também não é legal pra empresa nenhuma fazer igual a SM faz, ficar colocando comebacks da mesma empresa pra duelarem entre si no mesmo período nos music shows. Não é inteligente isso e não faz nenhum sentido. E aquela coisa, se as meninas não tivessem tão empenhadas assim nas coisas da YG, elas não estariam fazendo collab com a galera aí em Reels e afins, aparecendo aí nos TikTok do Rune. A Jennie não teria feito parte daquela live gigantesca que foi promovida pelos canais da YG. Então, tá todo mundo empenhado em fazer tanto os seus projetos com seus grupos darem certo, como a YG Family e a empresa YG andar. E isso só mostra um futuro promissor e ativo para todos os grupos aqui citados. E quando a gente pensa em família, empresas e coisas, a gente já falou como a gente pode olhar, sei lá, o disband abrupto do Nuash, do Defriend. Quando vem um disband, apesar de ser muito doloroso pro fandom, as pistas estavam ali, como a gente já falou. A gente percebe alguma coisa estranha no ar, sabe? Independente de qualquer coisa, não é essa sensação, apesar da gente às vezes dar incerteza. Não tem comeback Blackpink, tem a demora disso, tem a mais sensação daquilo. A gente não sente essa incerteza no ar quando o assunto são os artistas da YG Family. Sim, eles estão mais em alta do que nunca, eles estão trabalhando mais do que nunca, eles estão fazendo até coisas extras, colocando a cara no sol, nas redes sociais, em todo lugar. Quando um grupo vai dar disband, é comebacks passados. Mas além de comebacks passados, a gente tem também a galera sumindo. A galera não aparece muito nas redes sociais. É um silêncio por meses. E o que a gente tá tendo agora na YG nos últimos meses é tudo menos silêncio. Uma coisa interessante também é que essa onda da YG Family tá tão interessante que a gente tá vendo uma reunião oficial até do 2NE1, sabe? As meninas nunca descartaram aí a chance, né? Ou a vontade de voltar. Esse é o momento, assim, quem é o YG Stan, a gente pode se considerar sortudo, porque depois de tudo que a gente enfrentou nos últimos 5 anos, entre disbands, perda de membros, escândalos irreversíveis no K-pop, a gente tá muito bem, sabe? Então, a gente tá muito feliz com toda essa nova era da YG Family e a gente acha que o futuro de todos esses grupos tá muito melhor do que antes e tá muito mais promissor do que alguns anos atrás. A gente vive realmente uma era muito escura na YG e agora a gente tá vendo muito a luz das coisas que vão vir, a luz no fim do túnel, sabe? Então é isso, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, se vocês gostam da YG Family, comenta aqui embaixo, dá like nesse vídeo, se inscreve nesse canal pra ajudar a gente também, comenta aqui qual é o seu grupo preferido da YG. Então tudo sempre é isso. Um beijo. Annyeong!